Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte questão. Uma torneira desperdiça 125 ml de água durante uma hora. Quantos litros de água desperdiçará em 24 horas? Se você apoia essa iniciativa, já clique em gostei, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Se você quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo. Galera, essa questão é de um treino aqui para o SPA S 2018. Essa questão faz parte de uma lista de questões que foi enviada a mim pelo meu amigo Adriano Carneiro. Link para o canal dele sobre matemática aqui nos comentários, ok? Bom, vamos lá. A gente sabe que essa torneira desperdiça 125 ml de água durante uma hora. Quantos litros de água desperdiçará em 24 horas? Professor, basta eu multiplicar por 24 para saber o total de ml que essa torneira vai desperdiçar em 24 horas, porque eu sei que em cada hora ela desperdiça 125 ml, então eu vou começar multiplicando 125 por 24, então eu vou escrever aqui 125 e vou multiplicar por 24. Vamos começar, 4 vezes 5 é 20, a gente deixa o 0 aqui do 20 e o 2 vem para cá. Agora, 4 vezes 2 é 8, 8 mais esse 2 aqui dá 10, então fica 0 aqui e 1 vem para cá. Agora, 4 vezes 1 é 4, mais esse 1 aqui dá 5, né? então eu escrevo 5 bem aqui, tá? Terminei com 4, agora vamos começar a fazer as continhas com o 2. 2 vezes 5 é 10, a gente deixa o 0 do 10 aqui, ó, na coluna do 2, né, aqui embaixo, e o 1 vem para cá, né? Agora, 2 vezes 2 é 4, mais esse 1 aqui dá 5, né? Então, eu vou escrever 5 bem aqui. E 2 vezes 1 é 2, então eu escrevo 2 bem aqui. Agora a gente adiciona, né? Então vamos fazer aqui um continente mais. 0 mais nada, 0. 0 mais 0, 0. 5 mais 5 dá 10, né, professor? Então a gente deixa o 0 aqui. E o um 1 vem para cá. 1 um mais 2, 3. Tá? Então, se ela desperdiça 125 ml de água durante uma hora. Agora, em 24 horas, ela vai desperdiçar 3.000 ml, né? A gente ainda está trabalhando aqui com mililitros, tá? Então, ela desperdiça 3.000 ml em 24 horas. Agora, 3.000 ml é o mesmo que 3 litros, porque cada 1.000 ml equivalem a 1 litro de água. 1.000 ml equivale a 1 litro. Então, como é 3.000 ml, então temos 3 litros, ok? Portanto, o item correto é o item B de bola. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, clique em gostei e compartilhe com seus amigos. Um abraço e até a próxima. Tchau!